Quero chamar o irmão Maico aqui na frente. Segurei aqui esse menino aqui. Quando eu e o irmão Júlio começamos a fazer a obra de Deus no desafio, ele estava lá no desafio, cabeludo. Mas eu e a Gisele sempre falamos desse menino, que nós tínhamos um amor diferente por ele. E o tempo foi passando e nós fomos se encontrando. E hoje ele está aqui e vai dar testemunho do que Deus fez na vida dele. Paz do Senhor, irmãos. Quero dizer que minha vida não é diferente de muitos que aqui estão. Há mais ou menos um ano atrás, eu também estava aqui nesse trilho. Também andei várias noites. Com 14 anos eu iniciei minha drogadição, caí no mundo das drogas. Vivi durante 12 anos. Mas, para honra e a glória de Jesus, aleluia. Hoje eu tô aqui, eu tô de pé. Deus transformou a minha vida. Aleluia. Quero dizer que eu levei um tiro na virilha. Não morri pela misericórdia de Deus. Escapei várias vezes da morte, Deus me livrou. Para que hoje, mais ou menos uns 11 meses depois, eu estivesse aqui de pé, fui internado. E faz 11 meses, irmãos, que eu tô de pé, eu tô aqui. Deus tem me dado muitas coisas, muitas bênçãos. Deus me deu uma namorada, Deus me deu um computador, Deus me deu uma casa. Estou construindo a minha. E é só bênção, mano. É só bênção. Deus transforma. Para quem não dava nada por mim, hoje passa por mim e diz que eu sou um milagre. E verdadeiramente eu sou um milagre. Porque Deus faz milagre na vida do ser humano. Eu queria deixar essas palavras em nome de Jesus. Amém. Aleluia.